Toda a galera que curte a Cultura Custo. Estamos aqui em Águas de São Pedro comemorando o 6º aniversário do Cultura Custo. Tivemos todo o apoio aqui em Águas de São Pedro. O prefeito João Vitor abraçou o Cultura Custo, correu junto, uma reunião muito rápida, foi tudo decidido rápido. Abriu as portas da cidade para a gente estar aqui fazendo a nossa festa. O evento está muito legal. Sábado já tá bombando, tem muito hot, muito rato, as bandas estão fazendo um show aqui, então tá, vale a pena. Então quero agradecer a todos que participou, que tá junto aqui nessa festa. Sem palavras de tão legal que tá sendo essa festa. Então agradeço a todos que apoiaram, os patrocinadores que nos ajudou. Vocês são de parabéns de ter dado essa data tão importante pra gente comemorar o 6º aniversário do Cultura Custo aqui. Valeu, obrigado. Abertura do nosso custom, voltando todas as atividades econômicas da nossa estância. Quero agradecer a você que nos ajuda todo dia a divulgar a nossa cidade. Muito evento vem aí para dezembro. Vem aproveitar o nosso Natal iluminado, cheio de atividade para você. Aqui hoje no custom, agradecer a galera que está com os carros aqui, estrutura montada. Nosso muito obrigado. Tamo junto e vem muito mais pela frente. Grande abraço.